Olá pessoal, meu nome é Eduardo, seja bem-vindo ao canal. Nesse vídeo eu vou fazer algo um pouco diferente do que você está acostumado, né? Eu vou falar um pouco sobre a minha infância, sobre a minha vida. Algumas pessoas já me pediram para fazer vídeo falando sobre como é que foi minha trajetória intelectual, um pouco sobre a minha própria vida mesmo, né? Para que as pessoas possam me conhecer. Eu sei que algumas pessoas me admiram e que querem saber mais detalhes, então eu acho interessante falar sobre mim, já que eu já fiz vários vídeos falando sobre meus familiares antepassados, mas não falei ainda sobre minha própria vida, né? Então, nesse primeiro vídeo, eu vou falar sobre a minha infância até os 10 anos de idade. Eu tenho uma sorte, um certo privilégio, por assim dizer, de lembrar muita coisa da minha infância. E eu lembro com detalhes. Desde os 4 anos em diante, eu consigo lembrar o que aconteceu comigo. E isso, de certa forma, é algo realmente muito bom, né? Porque eu lembro de detalhes que me acrescentam e que fazem com que eu possa refletir e me desenvolver como pessoa agora como adulto, né? Então, basicamente, minha história um pouco na minha infância. Eu sou filho de uma mulher chamada Maria e de um homem chamado José. Não sou Jesus Cristo, mas meu pai é José e minha mãe é Maria. E eles se conheceram em grupo de oração, vinculado à paróquia que eles estavam, né? A paróquia Nossa Senhora de Fátima, foi fundada pelo padre Henrique Moraes, que foi um grande homem na cidade de Montes Claros, em Minas Gerais, e eles se conheceram lá. Meu pai tinha uma certa tendência a se tornar padre, né? Ele tinha uma certa vocação, mas minha mãe meio que conquistou ele aí nesse grupo, né? E então eles se casaram. Tiveram um primeiro filho, Rodrigo, que é o meu irmão mais velho, porém ele acabou falecendo, né? Então é um anjinho que está lá no céu, que foi o meu primeiro irmão, Rodrigo. Depois tiveram o segundo filho, que é o meu irmão mais velho, o Edmar, e depois me teve, né? Eu sou o terceiro filho, então, do casal Maria e José. E logo que eu nasci, pouco tempo depois, meus pais, como católicos, foram me batizar. Eu fui batizado na Catedral da cidade de Montes Claros, que é uma catedral muito bonita, bem arquitetônica, né? E um fato curioso que aconteceu nesse batismo foi que, ao invés de chorar, como é costume das crianças, né? Quando joga água em cima da cabeça da criança, ela se sente incomodada e começa a chorar e tal. Eu sorri na hora, eu fiquei rindo na hora. E até o padre achou algo diferente, né? Porque normalmente as crianças choram, eu estava rindo, né? Estava alegre com a água do batismo caindo na minha cabeça. Isso foi algo realmente bem interessante. Tem até uma foto, mas que eu não encontrei para poder mostrar, mas eu estou lá rindo na foto enquanto a água cai na minha cabeça. Então, eu não lembro desses 3 primeiros anos da minha vida, né? Eu tenho apenas imagens assim bem esparsas, mas que eu não consigo criar conexão ou conseguir entender o que aconteceu nessas imagens, né? Mas a primeira memória viva que eu consigo lembrar detalhes mesmo é quando a bisavó faleceu, quando eu tinha 4 anos. O que aconteceu? Eu lembro do velório, do dia do velório dela. Foi um momento que meus pais tiveram que ir para a fazenda, né? Porque ela era a avó do meu pai e ela era dona de muitas terras, né? Então ela teve um momento em que ela acabou tendo que dividir as terras, né? E tudo mais, mas que houve um grande evento, foi um grande evento nesse falecimento dela, né? Reuniu todos os membros da família de várias gerações, né? Para poder justamente prestigiar e estar ali naquele momento, né, do falecimento dela. E foi justamente na fazenda, né? Então nós tivemos que deslocar da cidade para ir para a fazenda. E lá na fazenda, eu pequeno, junto com meu irmão, né, nós permanecemos lá durante uma noite, porque estava tendo os preparativos para o velório. E eu lembro vivamente de uma cena, né, de uma árvore que tinha um caju, né, árvore das frutas, né, do caju. E alguém me perguntou, né, você já provou alguma vez caju na sua vida? Eu falei, não, nem sei o que é isso. Aí me deu uma fruta do caju, né? E desde então eu gosto bastante dessa fruta. Além disso, nós passamos a noite lá na fazenda e uns galos, tinha uns galos que ficavam gritando, né, e fazendo seu barulho durante a manhã bem cedo.
E eu falei com a minha mãe, né? Ô, mãe, manda esses galos, cara, calar a boca aí que eu quero dormir. Então é bem interessante, né? E eu lembro que tinha um primo meu que cantava umas músicas em relação aos vagalumes, né? A música era bem, acho que talvez folclórica da, enfim, tava lá, né? E ele cantava, né? Vagalume, tum, tum. Teu pai tá cá, sua mãe tá lá, fazendo um chá de maracujá para você tomar. Ele cantava essa música, eu lembro, da letra até hoje, né? Com 4 anos. E aí apareciam os vagalumes na noite lá. Era algo bem interessante. Aí depois teve o um enterro. Eu lembro que choveu bastante no enterro, né? Foi bem solene o evento, né? Ela foi enterrada próxima a Graucilândia, né? Que era uma cidade que estava se formando ainda, né? Na verdade não era nem cidade ainda, mas eu acho que estava se formando como cidade. E enfim, ela foi enterrada lá e depois nós retornamos para a cidade, para Montes Claros, né? Meu pai trabalhava muito, né, incessantemente para sustentar a minha mãe e meu irmão e eu, né? Então por isso eu tinha pouco contato com ele, era mais ao longo do tempo com a minha mãe, até que ele tinha alguns momentos, né, que ele tinha folga, que ele participava com a gente, né, na própria infância mesmo, né? E eu lembro que por volta dos 5 anos, mais ou menos, foi a época que eu comecei os meus estudos, né? Logo depois ali, quando eu estava completando 5 anos, a minha mãe me matriculou numa escola que estava se formando ainda essa escola, não era uma escola reconhecida oficialmente pelo Estado, né? E era uma escola vinculada à Congregação das Filhas de Jesus. E essa Congregação das Filhas de Jesus tinha chegado já de longe, né, de outras localidades para a cidade de Montes Claros, a convite do padre Henrique, né, e elas tinham esse papel, que era um papel educacional. Então eu fui ali uma das primeiras turmas, né, do antigo colégio chamado Buscapé, né, que as irmãs então se organizavam para cuidar das crianças ali dos 5 anos, 6 anos mais ou menos, né. E essa congregação, ela foi fundada pela Madre Cândida Maria Jesus, que hoje é considerada como santa, né, da igreja, Santa Cândida Maria Jesus, né? Enfim, eu ia lá nesse colégio. Na verdade, no primeiro dia de escola, eu não queria ir, né? Eu chorei bastante, eu falei com a minha mãe que eu não queria ir para a escola, que eu queria ficar em casa, que eu queria brincar e tal, repudiava a ideia de ir para a escola, né? Enquanto que meu irmão, ele aceitou tranquilamente ir para a escola, eu simplesmente não queria ir. Mas aí, enfim, depois de chorar bastante, eu fui para a escola. E aí, vendo que não era um bicho de 7 cabeças, né? Tinha lá várias crianças, tinha a professora, né? A professora se chamava Olímpia, né? Chamava Tia Olímpia. Eu lembro dela até hoje, né? Uma pessoa muito caridosa, muito paciente com as crianças também, e ela cuidava daquelas crianças que estavam ali, né? A grande maioria das crianças de famílias simples, né? De famílias muito pobres, mas que estavam lá nessa escola graças à Congregação das Filhas de Jesus, né? E eu aprendi então a ler com um poema, e esse poema era um poema do Vinícius de Moraes, O Elefantinho, né? Esse poema, até hoje eu carrego aqui comigo, né, as palavras mais ou menos do que eu lembro do poema, né? Onde vais, elefantinho, correndo pelo caminho? Assim tão desconcertado, andas perdido, bichinho? Espetastes o pé no espinho? Que sentes, pobre coitado? Estou com medo danado. Encontrei um passarinho. Acho que é mais ou menos isso, né? E eu lembro que foi o primeiro texto que eu consegui ler e entender as palavras, do que estava se tratando, né, naquele poema. Então foi com Vinícius de Moraes, quando eu aprendi a ler pela primeira vez e entender o que estava, né? Porque antes eu só conseguia juntar as sílabas, né, e formar o som, mas eu não entendia as palavras, né? E a partir desse momento do poema de Vinícius de Moraes, eu comecei a ler outros textos, né? Sempre, às vezes meu pai andava comigo, com meu irmão, de carro, indo para algum lugar, e eu via as placas e olhava e lia. Enfim, era bem interessante aqui.
Minha mãe decidiu comprar uma revista, na verdade assinar essa revista, que era voltada para crianças, né? Chamava Revista Pimpolho. Então ela comprou duas edições, né? E era uma edição para mim e para o meu irmão. E nessa revista vinha várias figuras para colorir, para recortar, para fazer interações que pudessem desenvolver a criança, né? Então minha mãe teve essa preocupação de dar um material além da escola para que eu e meu irmão pudesse nos entreter, ter alguma coisa para fazer também, né? Eu lembro uma vez que eu estava nessa escola, né, com meus 5 anos de idade, e tinha um desenho do Mickey que a professora tinha feito, colocado na parede, né, um Mickey bem grande, assim, desenhado, bem colorido. E aí eu pedi para a professora, né, ô professora, me dá esse Mickey para mim, eu gostei tanto dele. E ela falou, não, meu filho, eu não posso te dar ele, porque é da escola, né? A escola tem que fazer as ilustrações e colocar na parede e tal. Então foi a primeira vez que eu aprendi que nem tudo que era possível poderia ser feito, né? Ou seja, a professora não poderia simplesmente pegar o desenho do Mickey e me entregar, né? Isso é bem interessante, né? Foi a primeira vez que eu vi por que não me dá o desenho do Mickey? Era só pegar e tirar da parede e me dar. Simples, mas aí eu entendi que existia outras coisas para além da simplicidade, né? E aí, revoltado um pouco com essa situação de não poder levar o Mickey para casa, eu peguei meu caderno e desenhei o Mickey igualzinho que estava lá na parede. Aí, desde então, eu comecei a desenvolver basicamente esse lado artístico, né, de desenhar, e eu consigo desenhar relativamente bem assim as coisas, né, especialmente coisas da realidade, né? Desde essa época, por uma revolta minha da infância, eu comecei a desenhar também, né? Eu lembro também de um momento bem interessante, né? Que eu estava com chinelo havaiana, né? Eu ia de chinelo havaiana para a escola. E aí eu quebrei esse chinelo. E eu fiquei, assim, constrangido, porque todos os meus colegas iam na hora do recreio, né? Brincar lá no pátio, jogar futebol e tal. E eu estava lá no canto, triste, porque meu chinelo estava quebrado e eu não podia correr com eles lá, né? E aí a professora, reparando nisso, ela olhou para mim e falou: "O que foi? Por que você está triste aí? Está no cantinho? Você não é desse jeito, você vive brincando aí e tudo." Aí eu peguei e falei: "Ah, meu chinelo está quebrado aqui." E aí ela fez um gesto muito interessante, né? Ela tirou aquele negócio que prende o cabelo, né? E amarrou assim o chinelo e pronto. Falei: "Pronto, pode ir lá brincar agora, seu chinelo tá arrumado aqui." E aí eu fui lá, fiquei todo feliz e fui lá brincar com meus colegas, né? Então, uma simplicidade, mas que me trouxe aqui um exemplo de proximidade com a minha professora, né? Um carinho especial aqui, né? Eu lembro que eu tinha uma aula de reforço com a minha tia, né? Minha tia, ela se tornou professora e ela me dava essas aulas de reforço também, lendo material complementar. Desde esse momento, né? Meu avô, ele tinha vários livros na casa dele, então eu sempre tive contato desde pequeno com livros, né? Embora eu não entendesse grande parte dos livros que estavam lá, que eram livros de matemática, livros de história, de geografia, né? Eu não compreendia muito bem que eram livros mais avançados, mas eu tinha um contato com o livro e apesar disso eu pegava os livros para ficar olhando as figuras, né? Então esse era o meu contato com os livros, né? Em alguns momentos, né, nessa escola que eu tava, né, que eu matava a aula, né? Olha para você ver, né? Eu ia falar com a professora que eu queria ir no banheiro e chegava lá e corria e saía da sala, né, que era uma sala bem no fundo da igreja, ia até onde as irmãs, as freiras ficavam. E chegava lá nelas e falava: "Irmã, é que eu tô com fome, eu queria comer um pouco", né, e tal. E aí eu entrava lá na casa das freiras lá e elas me tratavam super bem, né? Me davam lá biscoito, né, pão de queijo, café. E eu conversava muito com elas, isso aí com meus 5 anos, né? E eu lembro que uma delas sentava assim no sofá e eu encostava a minha cabeça deitado, né, ali no colo delas, e elas ficavam passando a mão na minha cabeça, né, e tal. Então era assim um carinho imenso com essas irmãs aí da congregação Filhas de Jesus, né? E
Aí depois disso, uma professora me descobriu uma vez lá e me impediu de fazer esse tipo de coisa também, né? Deixa eu ver o que mais. Eu lembro que eu tinha alguns amigos também nessa escolinha, né? Tinha um meu colega que chamava Léo, que uma vez me defendeu. Eu lembro que eu trouxe uma borracha, aquelas borrachas verdes, para a escola. E aí um colega meu pegou essa borracha sem eu ver e escondeu, né? E eu fiquei com raiva disso, né? Cadê minha borracha, né? Alguém escondeu minha borracha, cadê ela? E aí esse amigo meu, Léo, foi me defendeu e falou: não, foi fulano que pegou essa borracha e tomou dele e me entregou de volta, né? Então, um pouco do senso da amizade que estava acontecendo também. Tinha o meu outro colega chamado Júnior também, né? Que também a gente brincava bastante. Eram esses dois colegas. E tinha também a minha colega chamada Ludmila, né? Que eu lembro que ela era bem assim bonita, todos os outros colegas ficavam impressionados com a beleza dela, mas eu gostava dela, aquele amor infantil, né, que as crianças têm, aquela coisa de: ah, eu tô namorando com ela, mas ela não sabe que ela é minha namorada. Então, basicamente isso, né? Eu gostava dela e ela não sabia, né? E eu gostava justamente dela porque a irmã dela tinha dançado na festa junina com meu irmão e tirado uma foto. Então, o fato do meu irmão, que é um ano mais velho do que eu, ter dançado com a irmã dela e tirado uma foto, para mim foi uma coisa marcante. Então, por isso eu gostava dela, e não só pela beleza, que ela era uma menina bem bonitinha mesmo, mas também pelo fato de que meu irmão já conhecia a irmã dela, né? E aí eu lembro que eu escrevia cartinha de amor, aquelas coisas todas, né? Na verdade, minha infância toda eu sempre fui muito criativo nesse sentido, né, de escrever as cartinhas, poemas para as meninas na escola, né? Sempre foi bem frequente esse tipo de coisa mesmo. E aí tinha essa menina Ludmila, meus colegas Léo e Júnior. Existiu um momento, inclusive, que foi bem interessante, né, que teve a coroação de Nossa Senhora, né, que era um momento solene onde reunia ali todos os meninos da escola. E as crianças colocavam a coroa na cabeça, né, de Nossa Senhora, fazendo a coroação. E normalmente era feito em duplas, né? Então eu iria ficar com a dupla e seria justamente com essa minha colega, que seria então ali minha parceira para colocar a coroa em Nossa Senhora. E justamente Ludmila, né? Então eu já fiquei todo empolgado, né? Porque seria ela e tudo. E eu lembro que eu tinha feito até um poeminha, né, baseado, né, no poema do Vinícius de Moraes, né? Eu fiz um poeminha para ela com aquela letra enorme, né, letra grande assim, minha letra era bem grande quando era criança, então eu escrevia, assim, a página inteira dava três frases, né? Então eu fiz esse poeminha para entregar para ela nesse dia da coroação de Nossa Senhora de Fátima, né? E aí todas as crianças estavam lá vestidos de anjinho, de roupa branca, né? E eu com esse poeminha no bolso, né, da calça. E só que aconteceu que ela parece que não ficou bem, estava passando mal e não pôde ir na coroação. Então eu tive que coroar a Nossa Senhora sozinho, né? E ela, como ela não veio, eu fiquei lá com o poeminha na mão, né? Fiquei muito triste, inclusive, né? Meio que quase chorei, fiquei assim angustiado, pelo fato dela ter faltado, né, nesse evento. E o poema era meio que uma paródia, eu até lembro desse poema, porque era meio que uma paródia, na verdade não uma paródia, mas um reexame, né, um uso, né, propriamente do poema do Vinícius de Moraes com o propósito de ser dedicado à menina, né? Então era: onde vais, florzinha, deixa eu lembrar, onde vais, florzinha, embelezando o caminho. Deixa eu ver. Nesse sol ensolarado. Era mais ou menos isso. Eu lembro bem pouco. Mas era mais ou menos usando as palavras do Vinícius de Moraes para a menina, né? Mas acabou que ela não veio. Então acabei entregando a professora mesmo. A professora ficou bem feliz também, né? Aquela coisa toda, né? Era muito comum ter terços em casa. Então, meus pais vinham junto com outras pessoas que eram vizinhas. E minha avó também, que era bastante católica, e rezava um terço. E eu lembro que tinha esse terço em casa e tinha muita coisa para comer. E eu gostava bastante do fato de ter as coisas para comer
depois do texto, né? Era bem comum isso, né? E eu lembro também que eu li o meu primeiro livro. O primeiro livro meu foi um livro escrito por João S. Clá Dias, né? Que depois se tornou Monsenhor Clá, fundador dos Arautos. O nome do livro é Fátima, Aurora do Terceiro Milênio. Ele escreveu esse livro, não é um livro voltado para crianças, mas minha mãe, ela estudava teologia na época, né? E ela ganhou de presente das irmãs da congregação Filhos de Jesus esse livro. E aí eu vi que minha mãe tinha recebido esse livro e falei: "Ó, mãe, eu quero ler esse livro, né, e tal". E peguei o livro para ler. E eu gostava do livro, não era nem pelo conteúdo em si, naquele momento inicial, mas era pelo cheiro do livro, né? O livro era muito cheiroso, eu gostava do cheiro do livro. E aí minha mãe explicou que era a história de três crianças que tinham visto Nossa Senhora e me explicou a história do livro. E eu empolguei pelo fato de ser uma história que envolvia crianças e tinha acontecido. E ela me mostrou, tem as fotos das crianças no livro. E aí eu fiquei fascinado com isso, né? Nossa, três crianças que viram Maria, né? A mãe de Jesus. E aí eu fui ler o livro realmente. Então foi o primeiro livro que eu li, que é um livro mais voltado para adultos, mas que eu li e tentei entender as histórias que estavam ali, e me empolguei com a história e vi as fotos das crianças, né? E fiquei até encabulado pelo fato de duas delas terem falecido, né, e tal. E isso meio que me chamou a atenção. E aí, tendo lido esse livro, né, que tratava sobre Nossa Senhora, né, sobre o segredo de Fátima, né, e tudo, eu me reuni junto com o meu primo, que hoje é catequista da igreja, para que a gente pudesse rezar o texto. Então foi eu, meu primo e o primo do meu primo, que não era meu primo, né, que então, enfim, a gente era três pessoas, eu e esses outros dois, né? E a gente se reunia na igreja, a igreja ficava aberta, e aí todo dia praticamente a gente ia para a igreja em um determinado horário, acho que era por volta das 6 horas da tarde, mais ou menos, e a gente ia lá na igreja e rezava o texto. Olha para você ver, né? A minha infância, né? Ali com isso aí por volta dos 6, 7 anos, mais ou menos, que a gente fazia esse texto aí. Até que depois a gente acabou abandonando mesmo, mas teve um dia que foi bem interessante. Tava um dia muito quente, né? E não é costume na cidade chover assim em determinados momentos, né? Fica um certo período sem chover e tava muito quente. E aí eu peguei e falei, né? Vamos rezar hoje para fazer chover, porque tá muito quente. E aí nós rezamos o texto. E aí, pouco depois, assim que nós estávamos saindo da igreja, começou a cair a chuva. Foi uma chuva incomum, porque era num período que não era costume chover, né? Então foi bem interessante essa experiência lá, né? Deixa eu ver quem mais que eu lembro. Nessa infância, eu lembro que meu time de futebol que eu mais gostava era o Botafogo. Olha pra você ver, né? Eu sou de Minas Gerais, mas eu gostava do Botafogo porque tinha um tio meu que tinha uma farmácia e ele me deu um quebra-cabeça. E nesse quebra-cabeça era o quebra-cabeça do Botafogo. E pelo fato de ser o quebra-cabeça do Botafogo, o time de futebol, eu passei a gostar desse time, né? E aí meu pai, que é cruzeirense, né? Ele ficou assim: "Não, como assim você gosta do Botafogo? Filho meu tem gostado do Cruzeiro também" e tal. E aí eu digo, né? Botafogo é meu time de origem, mas eu fui adotado aí pelo Cruzeiro. Na infância também, eu lembro que eu assistia muito desenhos na TV Manchete, né? Aí Cavaleiros do Zodíaco, Churato, Sailor Moon, Giban, Jiraiya, Changeman, era a TV Manchete, que era realmente muito legal, muito estimulante. Isso aí fica na nostalgia, né? Para quem conhece essa época, foi uma época muito boa mesmo em termos de desenhos animados aí na televisão. Pouco tempo depois, meu pai, ele comprou para mim e para meu irmão um jogo de videogame, Super Nintendo, que era muito legal, né? Tinha o um jogo do Super Mario, e a gente ficava jogando isso aí por horas e horas e horas e horas. E eu também tive uma infância bem corrida mesmo, né? A gente costumava brincar na rua, naquele período que as coisas eram bem diferentes mesmo, né? Assim que asfaltou a rua da minha casa, que não era asfaltada ainda, mas foi asfaltada nessa época,
Aí a gente começava a jogar futebol na rua, a gente fazia todo tipo de brincadeira que as crianças faziam lá, né, nessa rua mesmo, né? E era realmente um momento assim muito animado, de muita correria mesmo. Eu lembro que eu joguei futebol, uma vez chutei a quina, de um tijolo com toda a força. Eu tenho uma pequena cicatriz no pé direito. A única cicatriz que eu tenho do corpo é essa pequena cicatriz, né, que ficou bem pequena mesmo. Que eu chutei justamente a quina do futebol e saiu muito sangue. Então, é bem interessante isso. Eu era bem animado mesmo na infância e brincava. Meus pais viviam preocupados para saber onde é que eu estava, porque eu realmente brincava muito, né? E era bem levado mesmo. E ao mesmo tempo em que eu lia bastante, eu era bem atentado mesmo, né? Pelo fato de ser uma infância que não era muito rica, né, e não, eu não tinha condições, meus pais não tinham condições de dar muitos presentes, né, eles davam essas revistas, davam alguma coisa do tipo, eu criava meus próprios brinquedos, minhas próprias artes, por assim dizer, né. Então eu utilizava ali madeira, pedras, né, para poder fazer os brinquedos, e sempre usando muita criatividade na hora das brincadeiras, né, muita imaginação com as histórias. Pensando nos desenhos que eu já havia assistido, nas histórias que eu entendia dos livros também. Então, esse é um pouco aí do que se passava, né? Eu lia também histórias em quadrinhos que a minha madrinha, minha tia e madrinha, né, ela comprava histórias em quadrinhos para mim e para o meu irmão, e a gente lia bastante. E chegou um momento, né, em que eu assisti uma missa do Padre Henrique. Foi uma missa do domingo, que eu gostei muito, né? E depois de ter lido o livro de Fátima, né, e o Segredo de Fátima, depois de ter rezado o terço com meu primo, depois de ter feito todo esse momento, né, que era um momento solene, eu fui assistir a missa, né, do Padre Henrique, junto com a minha mãe. Ela sempre me levava eu e meu irmão para ir para a missa, todo final de semana, né? E às vezes eu dormia na missa, às vezes eu não prestava atenção, é coisa típica da criança mesmo, né? E nesse dia eu decidi prestar atenção, e eu prestei atenção muito no que o padre estava fazendo, no que estava acontecendo naquele momento, né? O padre Henrique celebrando a missa. E eu cheguei a uma conclusão naquele dia, né? Eu falei, nossa, é tão bonito ser padre, né? Eu acho que eu quero ser padre. E fiquei com aquilo na cabeça e falei para minha mãe. Eu acho que eu quero ser padre, mãe. Isso aí eu tinha, que 6 anos, mais ou menos, né? E aí eu fui para casa da minha avó, né? E aí eu falei com alguém, acho um parente, não vou mencionar aqui, né, para não criar coisas assim com a família, mas eu falei com esse parente, ó, eu quero ser padre, eu vou ser padre. E aí o parente meu falou, né? Ah, então quer dizer que você quer usar saia, né? Ah, você quer usar saia. E começou a me fazer zoação por causa disso, né? Porque os padres usavam a batina, né? E eu fiquei meio assim constrangido com isso também, né? Para você ver que a gente tem que tomar cuidado com o que a gente fala para criança, né? Que a gente sempre lembra das coisas. E isso me deixou um pouco constrangido, assim, meio que abalou um pouco minha fé da infância, né? Naquele momento. Então eu tive essa infância muito animada, né? Muito festeira, muito ativa com os meus pais, com os meus amigos, né? Logo depois, meu pai, ele começou a trabalhar, a articular as coisas da fazenda que a minha avó havia dado dessa minha bisavó. Então ele começou a trabalhar, né, a construir a casa na roça, na fazenda. E foi um momento então que eu comecei a ter contato com a zona rural, que foi outra parte da minha infância, para além dos 10 anos, que foi muito boa. Eu tive contato aí com a fazenda, né, com os meus tios na roça, então foi um momento também muito feliz. Então, apesar de todas as dificuldades que eu tive na minha infância, né, da pobreza, daqueles momentos que eram típicos da época também, e da falta de condição na época, foi uma infância muito criativa, com muitas aventuras, por assim dizer, e eu considero que a minha infância foi realmente cheia de coisas que outras crianças não tiveram oportunidade. Por exemplo, o Super Nintendo, né, praticamente ninguém, nenhuma das famílias tinha condição de dar para os outros,
para as outras crianças, né? Então, ali no bairro, eu e meu irmão era um dos poucos que tinham condições de ter ali o jogo de videogame, e várias crianças iam na minha casa para poder jogar, para ficar lá interagindo e tal. Era realmente era algo diferente mesmo, né? Foi uma infância muito feliz em vários aspectos, né? E meu irmão, ele lia bastante, né? Lia mais do que eu. Como a gente não tinha condições de ter histórias em quadrinhos, né? A gente tinha algumas que a gente ganhou, mas a gente não tinha possibilidade de ter com muita frequência todas que a gente queria. Então, meu irmão, ele criava as próprias histórias em quadrinhos. A gente fazia os desenhos das histórias em quadrinhos, criava os roteiros e as histórias, e aí a gente desenvolvia as próprias histórias mesmo, né? Os próprios livrinhos, assim, por assim dizer, né? Com as folhas em branco que a gente conseguia na escola, e a gente levava para casa e fazia os próprios livrinhos mesmo. Então, assim, a infância minha foi realmente cheia de coisa mesmo. Eu lembro que o primeiro filme que eu assisti no cinema foi O Rei Leão. Meu pai levou eu e meu irmão e minha mãe no cinema, e a gente assistiu O Rei Leão. Foi incrível assistir aquelas cenas, né, do Simba, né, o Rei Leão mesmo, aquela toda a história. Foi realmente fascinante isso, né? Então, essa é a minha história até os 10 anos, né? Tem muito mais coisa que eu lembro, né? Como eu falei, eu lembro vivamente da minha infância, lembro de quase tudo que aconteceu, assim, de mais importante, né? E é basicamente um pouco disso até os 10 anos que eu posso relatar para vocês aí que é da minha infância. Talvez em outra oportunidade eu narro aí, a partir dos 11 anos até a adolescência, o que aconteceu. Muitas aventuras também se passaram aí na minha vida, até minha adolescência, muitas coisas aconteceram, mas enfim, essa é a minha história até os 10 anos. Então, espero que você tenha gostado desse vídeo, espero que você tenha gostado aí de conhecer um pouco mais sobre a minha infância, as coisas que eu vivi. Se inscreva no canal se você não está inscrito ainda, e gostaria de ver um pouco dos seus relatos aí da sua infância, né? Escreva aí para mim nos comentários, né, como é que foi sua infância até os 10 anos, o que que você se lembra, se você se lembra de alguma coisa vivamente assim. Então é isso, muito obrigado pela atenção, até o nosso próximo vídeo.